A picada mais dolorosa do mundo, acredite, é de uma formiga. E a dor é tão intensa que se assemelha a um tiro ou até mesmo a dor de andar sobre o carvão em brasa, com um prego cravado no calcanhar. E por conta sua picada que causa uma dor intensa, essa formiga é utilizada em um ritual de um povo indígena. E se você ficou curioso, linkado a esse short tem um vídeo completinho, vale a pena conferir.